arremesso, o homem tirou 4 peixes, cara. Eu não consegui nem arremessar ainda. E aí, ó. Camarão vermelho. Ah, mas eu vou ter que achar um peixe. Danadinha. Hã? Danadinha. Que loucura, homem. Eu não senti nem uma pancada até agora. Olha aí. Acho que esse daí tá bem embaixo do barco, cara. É, só de embaixo, deixa. Deixa eu ver. É loucura, né? Caraca, loucura mesmo. Tem um cardumão lá embaixo. Ah, garoto. Ai, perdi. Ah, agora eu achei. Eles estão bem embaixo do barco. Bem aqui mesmo. Ah, agora eu achei onde eles estão. Tá explicado. Tem que achar ele, galera. Quando acha, é batata. Quase eu tô previs. É, quase? Acabou, cara. Olha aqui, ó. Para. Para, garotinho. Aqui, ó. Aí, galera. Robalinho. Deve ter um cardume muito grande ali embaixo. O Ronei fez 6 passadas, 6 robalos. Aí, eu tirei primeiro. Vai, olha aí, ó. Acabou de bater pra ele de novo. Ó, mas tu vê, ó. Ele achou... Camarão bem pequenininho, não deu outro, foi só descer, bateu. Vamos lá, vamos atrás de mais aí, ver se acertamos mais um peixinho. Tô falando pertinho da câmera aqui porque tá um vento forte. Quem sabe vocês escutem um pouquinho melhor. Vamos lá, valeu! Famoso charutou. Olha aí, ó, galera, ó. Onde é que ele botou lá? Na camarão 5.5, tô usando 10 gramas. Tá com vento demais. Mesmo com esse cobalinho pequeno, ele tá pegando.
nesse peso. Aí, ó. Barão uva 5.5. Tem que aproveitar, mas ó, usando a Midori 12 libras, molinetezinho Jago 1000, tô usando uma linha 021 também, é, da Daisen, que é a linha Midori, líder 30 libras, beleza galera? Dá pra fazer uma boa pescadinha, tá ventando bastante, vocês estão ouvindo o áudio aí meio falhado, mas é assim mesmo, no mar. Nós temos que se adequar ao mar, não o mar se adequar a gente. Então vamos lá. Esse é o Rony. É só no molinetezinho, seu Rony. Tá piadinho? É, viu? Opa! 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 Ah, demorou, mas saiu, Pelinha melhor! Ah, rapaz! Essa tu ficou de cara, né, seu Ronê? Pei! Ele cheirou o camarão. Pimba nele, rapaz. Olha aí, cara, que bonito peva já. Ah, esse é um padrão legal já. O padrão começa a ficar divertido. Olha aí, ó. Ai, que bênção. Como é que pode cheirar tão bem um negócio desse? Ah, tem que soltar ele mais bonito. Esse tá bonito demais. Aqui, ó. Ai, garotinho. Quer ver ele sair todo se quebrando todo? Opa, vai. Vai, vai, faz isso de novo. Vai, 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 vai. Vai de fora, rapaz. É, gurizada. A ferrada foi pro. Vamos lá, vamos atrás demais. Tirar o tema do que quer. É roubado. Eu peguei com ela gravando. Vamos lá, vamos mandar pra vida. É garoto. Vamos ver se tiramos mais um roubalinho pra vocês. Valeu galera, vou deixar o Instagram do Ronê marcado aqui nessa publicação. Se você quiser vir pescar aqui em Governador Celso Ramos, Tijucas, Florianópolis, outra região aqui, o Ronê conhece muito, beleza? Valeu, vamos lá, até mais. Ronê! Tudo bem, muito bem. Não, vou perder dessa vez. Ah, garoto! Não adianta, galera. Quando o cara pega o feelingzinho de onde ele tá,
batata, vim trabalhando, que ele não refuma. É. Aí, ó. Mais um aí no céu da boca. Calma, garoto. Aí, ó. Muito perva hoje, galera. Muito perva. Miudinho, mas é muito esportivo. Vamos lá. Matou demais. Não, não é um galo. Não tá girando. Não tá correndo. É um galo. Não. Xerelete. Ah. Primeiro arremesso, me entra um xerelete. Opa! Ihu! Vem cá. Podia ser um xarel, né? Não um xerelete. O que tu acha? Olha o tamanho da boquinha dele e olha o que ele faz num camarão. É bem gostoso de pescar, galera. Ele briga bem. Pena que é pequeno. Esse peixe aqui, se ele tivesse 1 quilo, ele ia ser um foguete. E bom de comer, viu, galera? Porque eu já levei pra casa uma vez, nós pegamos muito. E bom, viu? Olha aí, ó. Xerelete. Vai que a gente acerta um pampo numa pedra dessa. Aí vocês vão ver o que é briga. Uma cernambiguara. Né? Um sargo de peixe. Vamos lá. Vamos ver se tira mais um peixinho.